cientistas! Bem-vindos ao Aqui à Ciência! Hoje queremos mostrar-te uma forma científica de divertir com os teus amigos. Vamos fazer uma corrida de balões. Queres aprender esta experiência para desafiar os teus amigos? Então vamos até ao laboratório! Aqui estamos! Como podes ver, já temos as nossas luvas de proteção calçadas. Nesta experiência, queremos ver qual de nós é capaz de encher mais e mais rapidamente um balão, mas sem usar a boca ou uma bomba. É muito simples. Numa garrafa, que pode ser de plástico, colocas 50 ml de vinagre. Hoje estamos a utilizar um Erlenmeyer. Depois, dentro de um balão e com a ajuda de um funil, colocas 3 colheres de bicarbonato de sódio, o nosso conhecido fermento que faz crescer os bolos. Coloca então a boca do balão no gargalo da tua garrafa. Assim. E estamos preparadas! 3, 2, 1, 0! Nesta experiência juntamos dois produtos químicos, o vinagre e o bicarbonato de sódio. Estes reagem entre si e libertam um gás, o mesmo gás que tu expiras. Mesmo, o dióxido de carbono. Na realidade, usamos o bicarbonato de sódio para fazer crescer os bolos porque ele tem esta capacidade de libertar o dióxido de carbono. Nesta experiência, comprovas ainda que o gás ocupa espaço e por isso consegues encher os balões. Gostaram, cientistas? Querem desafiar os vossos amigos e ensinar-lhes truques de ciência? Então vejam agora aquilo que precisam para repetirem a experiência em casa. Cientistas, até à próxima experiência, porque aqui há ciência!